Segura, Vi. Tô com medo. Segura, amor. Vai pra cima. Segura firme. Amor, vai descer. Segura. Que da hora, velho! Muito da hora, velho! Amor! Oh. Eu te amo! Tá. Tem como dar um beijinho, né? Não! How was it, guys? Very good. Good. If you guys do want to go again.